A gente tem esse almoço aqui, festivo, almoço de confraternização, com o objetivo de fazer com que as pessoas que estão durante os 3 dias trabalhando no evento tenham um momento de lazer, um momento de interação entre todas essas empresas, que na oportunidade podem estar trocando ideias, se conhecendo melhor. É muito satisfatório para nós de Petrolina, que fazemos parte da CDL, estar aqui participando desse evento de confraternização dos expositores, dos clientes da FECOL, e assim aproveitar para parabenizar a Cijune e toda a equipe da CDL de Oricuri, que fazem essa feira maravilhosa, que vem contribuir com o desenvolvimento não só de Oricuri, mas de toda a microrregião em torno dessa cidade que tanto se desenvolve. E esse momento de confraternização em que você contempla uma grande feira, a sexta FECOL, que está sendo realizada em Oricuri, é momento de comemorar e de agradecer, porque o sucesso já foi concretizado. É de grande importância, né, que todo mundo se conhecendo, todo mundo interagindo, dos comércios, de vários segmentos. E isso é muito importante. Eu acho que é o momento mais importante da feira, é esse encontro, esse almoço que é feito pela CDL. Bom, é um momento importante, né, onde todos os expositores, né, têm aqui em se confraternizar, né, em ter um diálogo, uma conversa, né, porque a gente sabe que o momento lá, durante a exposição, cada um está lá no seu stand, demonstrando, recebendo, né, as pessoas. E aqui é o momento justamente entre cada um conversar o que é que está achando, né, da feira. E graças a Deus a gente tem conversado com todos aí. A feira tem sido um sucesso, né, e a gente espera a cada dia, né, a cada realização, na verdade, da FECOL, a gente poder ampliar, né, esse número de pessoas participantes. Muito gratificante poder proporcionar junto com a CDL esse momento aos expositores. Esse é um momento onde todos os expositores se confraternizam, celebram o sucesso do evento.